Hoje eu vou ensinar para vocês fazerem um xarope caseiro, que é bom para tosse seca, gente. Eu tomei muito medicamento, né, mas não fiquei boa, tô quase com um mês com essa tosse. E digo, né, que eu fiz e hoje agora eu tô ficando boa, né? Primeiramente, você pega um copo assim de açúcar. Primeiro faço o caramelo, né? Aí eu vou lhe mostrar os ingredientes que eu usei para fazer, porque eu vou fazer o xarope. Inclusive fiz 2 vidrinhos de 500 ml. Tomei, já tô quase boa. Ó, aqui fica a cebola, 2 cebolas pequenas, se tiver roxa melhor ainda. A gengibre, 3 dentes de alho, um limão, uma laranja. Corta tudo em rodela. O mastruz, peguei 2 galhos grandes. Isso aqui é a malva. Muita gente chama de boldo, mas não é boldo, é malva mesmo, viu? Aqui no Ceará tem muito isso aqui, né? Então isso aqui, primeiro, nós vamos fazer o caramelo aqui. Depois que o caramelo estiver pronto, tiver aquele ponto tipo papudim, a gente vai jogar tudo isso aí dentro. E eu vou colocar 2 copos daquele que vocês viram botando de açúcar, né? Pra poder cozer. Daqui a pouco vai estar pronto. Ó, gente, joguei tudo aqui dentro, ó. Na panelinha aqui, ó. Ó. Aí eu vou deixar agora ele cozinhar, assim mais ou menos 5, 10 minutos, né? Aí vai estar pronto. E quando estiver pronto eu mostro pra vocês. Ó aí, gente, meu xarope já tá pronto, ó. Tá vendo? A grossura dele. Isso aqui é o óleo de piqui. E esse outro aqui era o mel. Botei 2 dedos de mel, viu? E já tá pronto. Deixa esfriar, bota dentro do vidrinho, bota na geladeira e depois só toma que você vai ver. Você vai ficar bonzinho, como eu também já tô quase boa.